Estação hidropônica, Eamon. Wilson falando. Nelson a bordo do civil. Como vão indo as coisas aí? Ótimas, almirante, ótimas. Eu não esperava que vocês chegassem até amanhã. É uma agradável surpresa. Nós estaremos ao largo do laboratório dentro de 2 horas. Nosso tempo foi melhor que o esperado. E nós temos uma surpresa para você. Sim, eu sei. Meu irmão gêmeo está com vocês, não é? Isso mesmo. Ah, mas como soube isso? Eu posso vê-lo. Ah. Pode vê-lo? Não só somos gêmeos idênticos, porém bem mais chegados. Há um constante estado de telepatia entre nós. Como vai, Ben? John, como vai indo o programa? Inacreditável. Algumas das plantas já mostram uma reação quase humana ao estímulo. Eu acho que já estamos à margem de uma grande descoberta científica. É ótimo, John, é ótimo. Eu verei breve. Veremos os resultados ao chegarmos lá. E meus parabéns. Eu vou à observação na proa. Quer ir comigo? Em alguns instantes, almirante. Eu tenho os relatórios que gostaria de reexaminar primeiro. Ah, bem. Falando com você. Está me ouvindo? Pode ouvir-me. Você me ouve, John? Aqui é Ben falando com você. Sim, eu estou ouvindo. Termine a experiência antes de chegarmos aí. Termine a experiência antes de chegarmos aí. Eu não posso, Ben. Não sei o que pode haver. Faça o que eu mando. Sabe que é mais fraco que eu. Não pode desafiar-me. Termine a experiência e faça-o agora. Faça-o agora. Apresenta Viagem ao Fundo do Mar. Estrelando Richard Basehart e David Harrison. Versão brasileira AIC, São Paulo. O Homem Vegetal. Ator convidado, William Smithers. Você acha mesmo que a estação hidropônica pode aumentar o crescimento das plantas marinhas comestíveis? Eu sei que os irmãos Wilson podem sustentar o mundo com alimentos para qualquer explosão de população. As experiências são perigosas. Os efeitos da radiação Capitão, podem... Estamos apanhando algo muito estranho no sonar. Velocidade para 1/3. Sim, senhor. Atenção aqui, capitão. Nos aproximamos de um cinturão de águas turbulentas. Preparem-se para ondas de choque. Ah!
Controle de danos, informe. Pequena amostra no casco, seção anterior 64. É só o que houve. Aumentem a força. Sim, senhor. Chefe, tome comando. Sim, senhor. O que acha dessa turbulência? Eu não sei. Não houve aviso do monitor sísmico. Apenas contato do sonar. Por enquanto, eu tenho que escrever causa desconhecida. A que distância estamos da estação hidropônica? Uns 100 quilômetros. Sparks. Veja se entra em contato com a estação hidropônica Able. Sim, senhor. Civil chamando estação hidropônica Able. Civil chamando estação hidropônica Able. Responda, câmbio. Almirante. Ele não vai conseguir resposta. Meu irmão está morto. Por que diz isso? Houve uma explosão radioativa na estação hidropônica. Foi a turbulência que nós atravessamos. Ah. Palpite? Não, não é palpite, almirante. Meu irmão já lhe contou o que se passa entre ele e eu. Tudo o que acontece com um é sentido pelo outro. Você sentiu aquela explosão? Sim. A que matou meu irmão. Você continue. Sim, senhor. Civil chamando estação hidropônica Able. Está me ouvindo? Está me ouvindo? Câmbio. Eu já disse, almirante, não adianta. Civil chamando estação hidropônica Able. Responda, sim? Civil chamando estação hidropônica Able. Está me ouvindo? Câmbio. Acredita agora, almirante? Continue. Sim, senhor. Talvez seja apenas uma falha de força. O laboratório tem força auxiliar. Senhor, acabo de ler as células sensoras do casco externo. A turbulência que atravessamos era muito radioativa. O reator atômico do laboratório. Nós não sabemos. Eu sei. Nós vamos descobrir. Preparem um subvoador para o lançamento. Sim, senhor. Quer que Shark vá com o senhor? Não, capitão. Pode haver um perigo letal em todas as fontes de radiação. Por que arriscar outras vidas? Eu vou com você. Com John morto, sou o único homem que conhece o equipamento. Muito bem, vamos lá. Atenção. Vamos tentar entrar no laboratório. Se conseguirmos, você deve continuar inconsciente. Está me ouvindo? Deve continuar inconsciente. O que houve, Ben? Algo errado? Não, eu estava pensando em meu irmão. Ah. Penso que achará o laboratório aí embaixo. Devemos estar em cima dele. Tinha razão. Foi o reator atômico. Nelson, ao civil. Aqui, civil. Estamos ao largo da estação hidropônica. Vou tentar abordá-la. Sim, senhor.
tem certeza que quer ir até lá? Eu tenho que ir até lá. Almirante. Nelson, ao civil. Civil, pode falar. Nós fomos atacados por algo que parece com uma planta mutante. Enorme. Eu vou tentar escapar, aguardem. Atenção, força total. Almirante, estaremos aí em meia hora. Segure-se. Usarei os jatos para ver se abrimos caminho a fogo. Civil. Aqui, civil. Saímos. Preparem a atracação. Nós estamos voltando. Sim, senhor. Atenção, subvoador, responda. Civil ao subvoador, responda, câmbio. Bem, Sparks, continue chamando. Já estamos chegando. Bem, assuma aqui, vou para a proa. Sim, senhor. Acabamos de pegar o sinal automático do subvoador. Trancamos nele. Agora faltam menos de 400 metros. Reduza a velocidade para um terço. E fique alerta para inverter motores. Sim. Reduzir velocidade para um terço. Parada total. Parada total. Manter flutuação neutra. O que houve? Nós batemos no fundo do oceano. E não temos força? Ah. Sim, o circuito de emergência talvez funcione. Nelson, ao civil. Estão ouvindo? Nelson, ao civil, respondam. Capitão, aqui é Sparks. Fizemos contato com o almirante. Almirante, está tudo bem? Sim, estamos batidos um pouquinho, sem controles ou força. Mas quanto ao resto, tudo bem. Mas com essa coisa aí fora, não acredito que estejam. A que distância você pode trazer o civil de onde estamos? Podemos chegar até uns 70 metros de vocês. Vocês têm um raio laser a bordo do civil. Por que não manda Crane acabar com essa coisa? Porque se nós acabarmos com ele, com o laser, cada pedaço dele que ficar seria capaz de se regenerar depois. O que o faz pensar que essa planta pode reproduzir-se por divisão? E o que faz pensar que não pode? Então como é que se propõe a nos tirar daqui? Você estudou o assunto com seu irmão. Quais são as ideias que tem? Uma. Destrua com o laser. Lee. Senhor?
Prepare-se para usar o civil como ariete. Talvez consiga manter a planta ocupada o bastante para nós escaparmos daqui com os escubas. Certo. Terei uma turma de choque à sua espera. Feche as portas de proa. Eis o alvo. Vamos direto a ele com força total. Sim, senhor. Almirante, estamos indo com força total. Irei dizendo a distância que falta. Atenção. O que acontecerá quando o civil bater naquela coisa? Não sabemos. Vamos colocar as roupas. Um grau à direita. Manter firme. Sim, senhor. Um grau à direita. Manter firme. Atenção, geral. Preparem-se para a colisão. Distância. 120. 70. total a ré. Almirante, está momentaneamente livre da planta. Vou levar uma turma de choque para o caso de ser necessário. Câmbio, desligo. Não acho que pode anular aquela coisa com o rifle ultrassônico, não é? Eu vou tentar. Quando eu sair, espere 10 segundos e me siga. Não esqueça de trancar a saída em cima. Se a planta atacar, tentarei distraí-la para que você se junte à turma. Entendido? Conseguiu. Criou o homem vegetal, como eu tinha certeza. Agora onde está a unidade de controle portátil? O homem vegetal. A radiação destruiu e também o laboratório. Não, não destruiu. Criou um gigante mutante que eu procurava. Está lá fora, no mar, nesse instante. Onde está a unidade de controle? Unidade de... Para que era essa coisa agora? Ela tem que ser destruída. Não antes que eu faça centenas delas, mil delas, um exército marchando sob meu comando. Não, não pode fazer isso, não pode. A unidade de controle. Essa experiência foi para alimentação. Era um desenvolvimento científico. Ainda pode ser. Ainda pode ser. Você é um tolo, John, e sempre foi. Alimento para o povo foi só um disfarce para mim. Controlando o crescimento, eu poderei controlar tudo. Diga onde está a unidade de controle. Está ali no armário de instrumentos. Ah.
Almirante, está tudo bem? Tudo bem, Lee. Onde está Ben Wilson? A última vez que o vi, estava indo para o laboratório. Mandarei Kowalski acompanhá-lo ao civil. Não, eu estou bem. Eu voltarei sozinho. Você e o chefe vão buscar Ben Wilson no laboratório. Recolha todos os pedaços que encontrar. Quero ver todos eles a bordo do civil. Sim, senhor. Você não pode fazer isso. Não sabe o que está fazendo. Aí é que se engana. Posso tomar uma matéria vegetal quase morta e insensata e transformá-la numa coisa viva. A primeira das muitas que atenderão ao meu comando. Você está esquecendo o porquê desse laboratório. Por que eu vim para cá em primeiro lugar? Eu não estou esquecendo nada. Só porque é um tolo iludido, eu não vou... O que está fazendo aqui, Ben? O meu irmão está vivo. Chefe, dê uma olhada. Sim, senhor. Mas afirmou que estava morto. Eu senti seu coração trabalhar de novo. Capitão, está vivo sim, mas quase morrendo. Sim, eu acho melhor levá-lo a bordo do civil. É a única chance de salvar-lhe a vida. Onde está o rádio? Ali. Laboratório chamando civil. Laboratório chamando civil. Aqui é o capitão. Estão me ouvindo? Laboratório chamando civil. Está me ouvindo, Sparks? Câmbio. Olhando para essa coisa agora, é duro acreditar que veio daquele monstro. É, parece bem inofensiva. Acha que há alguma chance de haver outras vidas mutantes lá fora? Bom, você sabe que o organismo vegetal pode se regenerar de muitos modos. Mas espero que isso não seja tão prolífico como a alga marinha. Aqui é Sparks, almirante. O capitão está nos chamando do laboratório marinho. Ligue para cá. Pode falar, capitão. Estamos no laboratório. John Wilson está vivo, mas bastante ferido. Nós vamos buscá-lo no subvoador. Kowalski é o homem para isso. Sim, senhor. Lee, estou enviando o subvoador a um aparelho scuba extra a bordo. Ben Wilson está aí? Sim, está. O que aconteceu aí? Bem, a explosão estragou um pouco, mas parece que está estanque e a radiação, felizmente para nós, não é muito alta. Peça a Ben Wilson que o ajude. Eu quero retirar todas as notas, instrumentos e tudo o que é ligado a essa experiência. Sim, senhor. Então, vamos começar a trabalhar. Como você quiser. Muito bem, chefe. Vamos tirar essa roupa e começar, certo? Certo. Continue inconsciente, John. Até chegar a bordo do civil. Não se preocupe, será salvo. Quanto aos outros, eu receio que todos terão que morrer. Leve-o para a enfermaria, depressa. Sim, senhor. Todas as notas e fitas estão reunidas. Nesta caixa. E quanto a isso aqui?
Isso é só uma espécie de vida marinha comum. As experiências de meu irmão, elas provaram que são inúteis. É melhor levarmos também. O almirante talvez queira vir. Está bem. Capitão, o subvoador já está a caminho do civil. Sim, farei uma última verificação e depois iremos. Sim, senhor. Como vai ele, Kowalski? O doutor ainda não conseguiu entender, senhor. Sua contagem radiativa não é alta e não há nenhum sinal visível de corte ou pancada. Uhum. Talvez esteja assim pelo choque da explosão. O médico disse algo parecido. Bem, eu acho que ele ficará bom logo. Vamos voltar à ponte. Sim, senhor. John, aqui é Ben. Eu quero que você acorde. Eu quero que você acorde. Escute e preste atenção. O almirante Nelson tem os pedaços do mutante destruído em algum lugar a bordo do civil. Eu quero que os encontre e os coloque na sala do reator. Está ouvindo? Eu quero que coloque os pedaços na sala do reator. Eu não o farei. Eu não vou ajudá-lo, Ben. Você o fará. Não pode se recusar. Livre-se desse marinheiro. Livre-se dele. Chame o médico. Eu preciso dele. O médico. Estamos prontos. Vamos indo. Capitão, há outra peça do equipamento aqui que precisamos remover dos coxins. Poderia me ajudar? Eu logo vi que não faria sozinho. Vamos dar-lhe uma mão. Abra essa porta! Ben! Abra a porta! Ben! Abra a porta! Você é obrigado, John. Sabe que eu leio sua mente e a controlo, não importa onde esteja. Tem que obedecer-me. Precisa obedecer-me. Precisa obedecer-me. Devia estar na enfermaria. Ah, eu estou me sentindo bem melhor. Muito obrigado. De fato, eu vim aqui procurar você para perguntar sobre a experiência. Oh, há muito tempo para isso depois. Não há tempo. Eu preciso falar com você agora. A primeira ordem do dia é devolver a sua saúde. Vamos indo. Impeçam, John. Impeçam. O que foi? De repente, eu senti uma grande... Thank you.
que ele usou para travar agora está cedendo. Sim, capitão. Acho que podemos soltá-lo. Tudo bem, vamos lá. E agora, capitão? O que faremos? Torcer para que a coisa lá fora vá embora? Gostaria de ter melhor sugestão. Civil para a estação hidropônica Able. Capitão, aqui é Sparks. Está me ouvindo? Está me ouvindo? Responda. Não há resposta, senhor. Não há contato com o capitão no laboratório. Está bem, prossiga. Sim, senhor. Sala de mísseis ao controle. O senhor Ben Wilson acaba de chegar do laboratório. O capitão Crane e o chefe Shark estão com ele? Não, senhor. Ele disse que ainda estão lá embaixo retirando alguns instrumentos. Peça ao Sr. Wilson para vir aqui em cima assim que retirar o equipamento. Sim, senhor. Almirante, aqui é o vice. Eu acho que devia interrogar Ben Wilson na ponte referente ao chefe Shark e ao capitão. Está ouvindo? Almirante, solicito sua presença aqui no controle. Está ouvindo, senhor. Eu. Acho, almirante. Procure em todas as cabines. Eu preciso dele urgente aqui. Sala do reator. O que há com a pilha radioativa? A contagem é muito perigosa. Controle de danos. Mande uma turma para a sala do reator acelerado. Sala do reator acelerado. Quanto ao senhor, capitão, mas para mim isto aqui não é tão bom quanto uma praia cheia de vento e fresquinha. Nós não temos muito ar aqui, mas enquanto a planta estiver aí, nós não poderemos fazer nada. O que ela faz? Sabe tão bem quanto eu. Capitão, se aquilo saiu da porta, talvez nós consigamos chegar à entrada. É, isso é o que eu pensava. Capitão.
que é isso, senhor? Solução de ácido sulfúrico. Ácido de bateria? Por que eu não pensei nisso? Prepare-se para abrir a porta. Já sei, capitão. Abrimos a porta, banhamos a coisa lá fora de ácido, depois pegamos o nosso equipamento e vamos para a porta, certo? Certo. Agora abra. Devagar. Pronto? Pronto. Aqui é Nelson. Ache John Wilson e ponha-o na enfermaria sob guarda. Sim, senhor. Que diabos está acontecendo aí? Eu tentei notificá-lo, senhor. Há uma emergência na sala do reator. Parece que um monstro vegetal entrou lá. A radiação está sem controle. Um marinheiro já foi morto. Que providências tomou? Um grupo armado está indo para lá agora. Não use os raios laser. Foi o que o capitão usou para desintegrar aquele primeiro. Por isso é que temos esse problema. Se destruir aquela coisa perto do reator, cada parte dela se tornará num mutante gigante. Sim, senhor. Eu tentarei contê-los por qualquer outro meio, mas há mais. O que mais? Aparentemente, essa coisa já conseguiu se dividir. Há outro monstro vegetal solto a bordo do barco. Feche todas as portas estanques. Esvazie os corredores. Pois não, senhor. Você agiu muito bem. Bem? Acha que criar esses monstros e quase destruir o civil? Mudar uma grande experiência numa força destruidora mortal, acha que isso é agir bem? Sim, eu acho que sim. Provou a mim, ou melhor, a nós, que nós podemos criar e controlar os vegetais. Apenas provou que você pode criar monstros. Então destruí-los. Destruí-los? Vá ao arsenal, pegue um revólver laser e acabe com a planta da sala do reator de uma vez para sempre. Isso só faria aumentar o número delas. Você sabe o efeito que a radiação teria em cada pedacinho daquele vegetal. Você vai fazê-lo, John? Não. Vá ao arsenal e pegue um revólver laser. Destrua a planta na sala do reator. Pegue um revólver, John. Pegue um revólver. Pegue um revólver. Quando você voltou a bordo? Há alguns minutos atrás. Kowalski me contou disso aqui. Há mais algum trabalho de Ben Wilson? Hã? Ben Wilson? Ele criou um desses no laboratório. Por isso é que demoramos a voltar. Teremos que ir lá depois. Tenho que achar um meio de destruir isso. Almirante,
A leitura radioativa na sala de controle chegou a um nível bem perigoso. O civil não vai poder aguentar muito mais. Queira aconselhar. Tentaremos destruir esse mutante. O que há com o outro, Chip? Foi visto pela última vez no corredor C, secção 47. Responde ao seu controle. Naturalmente. Ele faz o que eu quiser que faça. E agora que tem certeza disso, o que pretende fazer? Depois de você usar essa arma para dividir os mutantes na sala do reator, também vou assumir o controle deles. E depois do civil. Não pode fazer isso, Ben. Não posso? Então veja. Isso não irá lhe adiantar nada. Eu vou trazê-los à vida. Sem radiação, eles estão mortos. E eu não vou deixar você prosseguir com isso. Vá com essa arma disparar nos mutantes da sala do reator. Vá com essa arma disparar nos mutantes. Vá dispará-la, John. Dispare-a! Acha? Vamos tentar. É preciso. A contagem radiativa vai para a explosão. Abram a porta. Afastem-se depressa. Cessem o fogo! Começam a sair. Tudo bem?
Bem, bem, exceto por um congelamento. Chefe, abra a porta. Chefe, o reator rápido. Kowalski. Sim. Encontramos uma boa arma ali. Descobrimos que é frio intenso. Almirante, aqui é Morton. Contagem radioativa caindo rápida. Os controles já estão respondendo. São boas novas, Chip. Há alguma notícia dos irmãos Wilson? Não há sinal de bem. Encontramos John inconsciente na sala de mísseis. Na enfermaria, o doutor informa que ele vai indo bem. Ótimo. Estou certo que ele poderá nos dizer onde está Ben. Chip. Soltar o lastro. Velocidade 1/3. Sim, senhor. Vamos para casa.